acho que é 1.6, não é isso? 1.6, 16 válvulas, tá? Com barulho no motor. Boa tarde galera, boa tarde pessoal do YouTube, galera do Facebook que acompanha o canal Mecânica de Carro. Por que eu não falo bom dia, boa tarde, boa noite? Porque eu não sei que hora que você tá vendo esse vídeo, porque eu estou gravando o vídeo à tarde, é boa tarde, beleza? Vamos lá galera, estamos aqui com o Fiasa 1.6, 16 válvulas, não sei nem se é Fiasa esse motor, Fiatzinho 1.6, 16 válvulas, aquele que todo mecânico corre dele, tá? E assim pessoal, o pessoal fala pra mim, eu ouço muito que eu não tenho ética, porque eu fico apontando o defeito dos colegas, né? Eu fico apontando o que o colega faz errado. Você que é reparador, o carro entrou na sua oficina para fazer um determinado serviço, tá? Você tem que executar o serviço como manda o manual do carro, não desse jeito aqui, ó. Olha a quantidade de silicone presa na peça. Ó. Se vocês repararem, o óleo do carro tá cinza. Isso daqui, galera, é desgaste do motor, tá? E detalhe, um motor que foi inteiro feito. Agora mostra pro pessoal aqui, ó, por gentileza. Mostra aqui, ó, silicone, ó, entrando para dentro do motor, ó. Mostra ali, ó, silicone. Tá vendo aqui, ó, tem rebarba de silicone para todo lado. Para todo lado, ou seja, toda a peça que é junta uma na outra, que tem que ter uma junta ali no meio, entendeu? O cara colocou a junta e passou cor de silicone e montou a junta e apertou. O que ocorre? Esse silicone esmaga e acaba descendo pro cárter. Isso se ele não cair no meio ali das peças móveis ali e causar ranhura nas peças, que é o que causa esse óleo todo acinzentado desse jeito. Aí o dono do carro vem de outra oficina para cá e fala assim, olha, mecânico tirou o cabeçote 2 vezes, na terceira vez trocou o cabeçote, comprei as gaiolas para montar o cabeçote e o carro não fica bom. Aí me recomendaram trazer aqui. Vamos lá? Mostra aqui, ó, pessoal, aqui, ó, a junta esmagada. Tá vendo? Para quem conhece esse motor, sabe que aqui no meio vai uma peça plástica que faz a limitação do aperto dessa junta. Cadê esses limitadores? Não estão aí, apertaram os seus limitadores. Esmagou a junta, acabou com tudo. Aí você vai fazer o quê? Você vai abrir o cárter. E lá no fundo do cárter vai ter aquela farofa de limalha de ferro com óleo que todo mundo já conhece. Tá, pessoal? Assim, tá bem complicado. Tá? Tá bem complicado. Você que é reparador, você que é aspirante a mecânico, muito cuidado na hora que você for fechar um motor. Você recebeu o motor da retífica, meça o motor. Ah, mas as ferramentas são caras, Bira, eu não tenho como comprar. Você não tem como comprar a ferramenta? Meça lá na retífica, não deixa a retífica entregar, vai buscar. Pede para medir lá, acompanhar na sua frente, mostrar para você que está tudo dentro da tabela, para não acontecer isso aqui, ó. Aí eu vou ter que ligar pro dono do carro e falar assim, olha, não tem o que fazer aqui. Quando liga o motor desse carro de manhã, é uma barulheira incrível. Entendeu? Parece que você tem um monte de macaquinho com baqueta lá dentro, batendo nas peças, um barulho metálico horroroso até o óleo subir. Aí depois que o carro esquenta, você mede o medidor, você bota o medidor de pressão do carro, a pressão do óleo tá baixa. Por que a pressão do óleo tá baixa? Porque tem folga para todo lado. Entendeu? Pessoal, entenda uma coisa, o engenheiro fez a junta, quando usa a junta não precisa de cola, tá? Hoje a gente tem muitos motores aí, a maioria dos motores modernos hoje não usa cola, não usa junta. Não tem junta no cárter, alguns na tampa de válvula já não usam mais junta, é tudo fechado com cola. E mesmo assim, com cola não, com silicone. E mesmo assim tem uma quantidade para você aplicar. Não é para fazer, sabe, igual um bolo recheado que você morde de um lado e esparrama no outro. Entendeu? O que eu falo pro dono do carro isso aqui? O cara gastou o valor do carro já, ou mais, no motor, e vai ter que retirar isso aqui tudo de novo e mandar para retífica. Não tem o que fazer. Não tem como esconder isso aqui. Ah, o Bira é antiético. Isso daqui não é falta de ética. Você cobrar para fazer um serviço desse aqui, entregar para o cliente, isso aqui não é falta de ética. Aqui tá certinho, né? Entendeu? Pessoal, não sei, eu não sei o que falar, eu não sei o que dizer num trabalho desse aqui, ó. Entendeu? O dono do carro chega na oficina, paga para fazer o serviço, recebe o carro não fica bom, leva lá de novo, não tem problema no cabeçote. Tira o cabeçote, manda de novo para a retífica, volta na retífica, manda no carro, não ficou bom. Aí tira de novo, aí morreu, acabou, não tem mais. Você planeou uma, planeou duas, planeou três, acaba a altura do cabeçote. Ah, agora precisa comprar outro cabeçote, agora vai ficar bom. Pô, é erro e acerto?
Me explica a teoria de funcionamento da cabeça desse pessoal que eu não entendo. Entendeu? Aí eu vou ter que passar uma lista pro cara desse tamanho, fazer um motor desse daqui, fica entre o quê? Entre 5 e 7 mil reais, dependendo do que tem que ser feito aqui. Entendeu? Aí o cara vai fazer o quê? Vai ficar muito fulo da vida. Entendeu? Aí ele volta lá na oficina do mecânico, aí você vê esse mecânico num grupo, ai, se ele entrar no grupo eu saio porque ele fez um vídeo lá, mostrou o carro que me ofendeu. Isso aqui não é ofensa pro dono do carro? O aditivo aqui, eu não sei de onde tiraram, o aditivo azul anil. Entendeu? Você abre a tampa do reservatório do carro, tem cheiro de cloro. Como é que você explica isso daqui? Esse botão densímetro aqui para medir isso daqui é certeza, vai dar ruim. Entendeu? Mas com óleo nesse estado aqui, ó, no óleo cinza aqui, ó, do jeito que tá, olha aqui, ó, cinza, todo acinzentado, aquela quantidade de silicone descendo para dentro do cárter, dá até medo de colocar a mão nesse motor. Isso aqui tinha que fazer um aferimento, conferir ponto, ele tá fora de ponto? Ele tá, nós já verificamos aqui. Tá fora de ponto. Mas você vai montar o carro desse, entregar pro dono do carro para ele andar o quê? Uma semana, 2? Esse motor começar a sacudir inteiro, arrebentar o motor, começar a fazer fumaça? Não é assim, tá, pessoal? Vou ter que chamar o dono do carro aqui e explicar para ele, ó, foi cometido um erro aqui gigantesco, tá? Eu vou até fazer um vídeo aqui sobre esse motor, mostra aqui pro pessoal, essas gaiolas aqui, ó, elas têm uma junta. O cara, além da junta, aplicou silicone. Quando você tem a junta, tem uma altura. Você aplica silicone, a junta tem uma altura, tá? Você aplicou silicone, você aumenta essa altura. Esse carro bate tucho e não vai parar de bater tucho. Ah, mas é insignificante a quantidade de cola que vai ter, porque vocês não viram o estado que está aqui, olhando o motor de baixo para cima, sabe, tá tudo esparramado de cola. O cara, eu acho que usou umas 4 caixas de silicone aqui, usou uns 10 tubinhos daquele de silicone para fechar esse motor. Aí eu não tenho ética, né? O problema sou eu. Eu já ouvi de mecânica que eu nado contra a maré. Entendeu? Todo mundo faz assim, só você que faz do seu jeito. Tá? Eu não faço do meu jeito, eu faço como manda a tabela técnica do carro. Para não entregar um serviço desse aqui, ó. Para outro não desmontar o carro longe aqui e falar, ó os pedaços de silicone que tá saindo da peça, ó. Olha o que ele fez aqui, ó. A junta aqui, ó, a juntinha daqui tá aqui, ó. É um anel de borracha, tá parecendo plástico. Por quê? Porque não trocou, entendeu? Reaproveitou o mesmo. Isso daqui teve que tirar batendo. E se quebra uma peça dessa daqui, vai achar isso aqui aonde para comprar essas alturas do campeonato? Esse carro é 90 e pouco. Ou 2000 que seja, eu acho que é 90 e pouco ainda, 98, 97. Entendeu? Onde é que você vai achar uma peça dessa daqui para comprar? Aí você chega no desmanche lá, o cara tem um cabeçote que tá com essas duas aqui no lugar. O cara fala, não, só vende isso aí com o cabeçote inteiro. E aí? Vai comprar um cabeçote para tirar a tampinha. Entendeu? Tá complicado, viu, pessoal? Tá muito complicado trabalhar com carro por causa disso aqui, ó. Jogo de junta nesse motor é caro. Parafuso de cabeçote nesse motor é caro. Tá? A retífica, normal. O que você gasta para retificar 1.8, você gasta para retificar esse daqui. Esse cabeçote para retificar é caro, porque tem o ajuste da altura da válvula. Entendeu? Quando a retífica faz a válvula, ela ajusta a altura da válvula. Quando ela faz o assentamento de válvula, a válvula vai subir. O tanto que subir ali, a retífica precisa remover. É preciso o trabalho. Aí você pega a junta lá, paçoca a cola de um lado, paçoca a silicone do outro, paçoca a silicone do outro lado, põe lá e faz aquele sanduíche de peça, cola, junta e silicone. Fica mais alto, começa a bater tucho. Esses farelinhos de silicone desce, entope bomba de óleo, cai no meio de pistão, de peça móvel ali, você perde o motor do carro. Por quê? Por exagero. Ah, não, mas eu montei para não vazar. Mas não adianta não montar para não vazar e montar para fundir. Esses parafusos da gaiola aqui, isso aqui tem tudo torque correto para aplicar. Se removeu esses parafusos aqui, precisa substituir o parafuso. Porque quando você for para aplicar o torque de novo, corre o risco do parafuso quebrar. Entendeu? E dá para ver aqui que o parafuso ainda é original do carro. E aí você tem que mostrar isso aqui, é um serviço, perdão da palavra, pessoal, tá? Não querendo ofender, um serviço porco desse aqui. Aí você chega pro cara e faz um relatório, uma lista de peças desse tamanho, mão de obra, o cara fala, porra, eu vou voltar lá no cara. Aí sabe o que o cara faz? Vê um vídeo aqui no YouTube, liga pra mim me ameaçando. Que eu vou aí, que eu vou matar, que eu vou fazer, que eu vou acontecer. Por quê? Porque ele fez um trabalho no carro que vai ter que ser todo refeito. Entendeu? O dono do carro vai pra cima de alguém. Tá? Mas não vai ser pra cima de mim. Esse aqui nós vamos parar tudo aqui do jeito que tá, ligar pro dono do carro, chamar ele aqui amanhã, ele decide se leva andando, a gente monta, se vai levar
fechado ou se vai fazer, entendeu? Porque não dá. Isso aqui não tem como esconder do dono do carro. Isso não é falta de ética, isso é ter ética. É chamar o dono do carro aqui e falar, ó, tá vendo aqui, ó? O carinha da mão suína passou por aqui, acabou com o motor do carro. Entendeu? Aí eu não tenho ética. Beleza, pessoal? Então, assim, esses motores aqui, tá? Não digo só esse daqui, tá? Vamos falar demais? Olha, Tempra, tipo, esse daqui, Fiatzinho 1.6 16 válvulas, 1.5 16 válvulas, Escort Zetec. Ah, esses carros não prestam. Sabe por que não presta? Porque não funciona com jeitinho. Tem que fazer certo. Se não funciona com jeitinho, pro mecânico não presta. Hoje, graças a Deus, as oficinas mecânicas estão mudando isso. Entendeu? Hoje você entra numa oficina mecânica, o cara tem um scanner bom, o cara tem uma graduação técnica ali para poder executar manutenção no carro. Tá sempre fazendo curso ali, você pensa que mecânico para? Não para. Tem que ir em palestra, tem que acompanhar curso, sempre tem uma coisa nova surgindo. Entendeu? Ver as peças que deram recall. Ah, um carro que deu recall, tem que atentar a isso. Entendeu? Para não falar que o carro, o carro não presta. Não tem. Entendeu? Não tem. Todo carro foi feito por engenharia. Tá? E quando eu falo engenharia, assim, não foi um engenheiro que trabalhou para fazer isso aqui, foram vários. E isso daqui não saiu de uma planta de engenharia e foi para a rua. Não, ele saiu de uma planta de engenharia e foi para teste. Foi corrigido todos os problemas que surgiram e depois ele foi para a rua. Entendeu? E mesmo assim ainda corre-se o risco de aparecer, de surgir problemas novos. Aí é onde você tem o recall. Tá? Aí fala, o carro seu, eu cheguei com o meu Fiat lá, o cara ergueu, baixou o capô, nem quero. Lógico, o cara que faz um investimento pesado, com perdão da palavra, tá, pessoal? O cara que faz investimento, com perdão da expressão, tá? O cara que faz um investimento pesado numa oficina, que hoje para abrir uma oficina por baixo aí para você abrir uma oficina meia boca, aí eu creio que você gasta uns 250 mil. Para você ter um scanner decente, você ter um elevador, você fazer os cursos adequados, entendeu? Para você regularizar tudinho com o governo, porque se você não for regularizado, o governo vem atrás de você. Se o governo descobrir que você vendeu um parafuso sem nota, ele vem atrás de você, ele quer o dele. Ó. Tá? O cara gasta uns 250 mil para abrir uma oficina mecânica, quando chega um carro desse daqui, ele não quer nem pôr a mão, porque ele sabe o que ele vai pegar aqui. Ele sabe o quanto vai custar. Entendeu? E você que gosta do seu carro, acaba levando numa oficina mecânica, deixa o carro lá e você tem um serviço desse aqui, ó. Bonito, igual tá esse aqui, ó. Tá? É lamentável. É lamentável. Então, quando chega o carro aqui, tá, não é que eu não tenho ética, é que eu tenho que passar pro proprietário do carro o que está errado no carro e o quanto ele vai gastar para corrigir. Beleza, pessoal? Um grande abraço.